Ele foi aqui, a menina. Deu certo. Filho da puta, tem outro. Que porra é essa, mano? Já tô ficando louco aqui, velho. Olha ali. Fala, rapaziada, começando mais um vídeo com vocês. Vamos começar mais um vídeo aqui, mano. Agora a gente tá nesse jogo, o Venta. Acho que é o Venta, como é que se pronuncia. É um jogo de terror, já dá pra ouvir pela musiquinha do demônio. Esse jogo se passa na União Soviética, eu não sei se é na União Soviética ou depois da União Soviética, né? Mas é, a gente tem que... A gente é um guarda noturno. Vou clicar aqui em New logo. A gente é um guarda noturno. E a gente tem que entrar nessa escola abandonada, cara, e tentar descobrir algum segredo que tem lá dentro, cara. Então a gente vai ter que entrar. Imagina, mano. Nossa, isso vai dar muito cagaço, velho. Ah, baseado em história real. Vamos lá, baseado em história real, rapaziada. Fala. Надо побыстрее обход сделать, пока дождь начался. Ele tá falando coisa pra cara que eu não faço nem ideia que é. Mano do céu, achei que o jogo ia rodar de boa aqui. Calma aí, mano. Acho que eu vou ter que deixar esse jogo a 30 FPS aqui pra vocês. Calma aí. Bom, rapaziada, voltando aqui. Eu deixei o jogo no médio. Agora dá pra de boa, hein. Vambora lá. Vamos ver se a gente tem uma lanterna. Apertar F. Não. L. Não tem. Apertar E. Tab, ó. Tab. Ó, parece que a gente vai ter que achar uma chave lá na escola, cara. Bora avançar aqui. Ó, já vou dando dica pra vocês, mano. Deixa em tela cheia, tá em Full HD. Aumenta o som. Deixa tudo escuro, tizão. Deixa tudo escuro e vamos assistir, que a escola tá aqui na frente já, hein, mano. Meu Deus do céu, velho. Por que eu tô fazendo isso, cara? Vamos lá, rapaziada, me ajuda, hein. Me ajuda. Aperta E. Olha esse barulho. Só esse barulho desse portão eu já teria corrido. Certeza. O cara tá mandando um russo, mano. Bom, eu não faço ideia, mano, o que ele tá falando ali, tá ligado? Eu vou manjar de inglês. Mas eu creio que é pra gente entrar aqui, né, velho? Dá pra ver nada lá dentro? Não é aqui, não. Tá, mano, eu tenho que achar uma lanterna, tiozão. Quer ali? Tem lanterna, não? Opa! Nossa, apagou a luz do nada ali. Deixa eu ver se tem algum botão de interação. Ó, é F, ó. E U pega os telefones, então vamos ver, pegar F aqui. Opa! Aí, porra, é F aí, ó. E U? Cadê o U? Será que eu tenho que tirar o F? Agora eu vou pegar o U. Tá, eu não tenho telefone ainda, então é só ligar a lanterna aqui. De boa. Achamos a lanterna. Agora onde é que eu tenho que ir, mano? Ô, portão. Que é isso aqui balançando sozinho, mano? Eu tô ouvindo barulho, mas não tem nada balançando, cara. Isso dá medo. Mano, eu não tô acreditando que a gente tem que dar essa volta toda. Calma aí, vamos voltar lá pro início. Que era pra gente ter entrado dessa porta, cara. Pra quebrar isso aqui. Lá tá falando que a gente vai ter que fazer algumas missãozinhas, tá ligado? Tipo, então a gente tem que achar alguma coisa, velho. Segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus. Tá, mano, eu vou ter que dar a volta, velho. Não tem o que fazer, não. Não sei o que fazer. Vamos dar uma volta aqui na escola. Talvez tenha algum lugar pra entrar mesmo. Cara, o que essa porra desse guarda noturno tem que entrar aqui, mano? Deixa essa... Opa, o chão quebrado. Chãozinho quebrado. Deve ser por aqui mesmo, hein, rapaziada. Deixa eu ver. Opa. Que é isso? Tem uma coisa aqui, velho. Tô ouvindo barulho. Que porra é aquela, mano? Tá por ali, ó. Erguei as mãos e dá glória a Deus. Erguei as mãos e dá glória a Deus. Mano, por onde eu tenho que entrar, velho? Точно малолетки. É, eu tô ligado. Preciso não narrar o jogo não, porra. Eu tô ouvindo que tem alguém quebrando a porra de um vidro. Mas eu não vou pra lá. Não é pra lá, né? Opa, será que dá pra subir aqui na janela? Não, tem uma grade.
Caralho, já é um quebra-cabeça só pra entrar no prédio, mano. Ó, tem outra porta aqui, será que é essa? Que isso, preciso de uma coisa aqui. Vamos ver. Pra lá tem o quê? Pra lá tem o quê? Foi pra lá, quebrou, não foi? Parece que tem uma porta aberta lá, hein? Vamos tentar entrar aqui? Acho que é lá mesmo, rapaziada. Lá tem uma porta quebrada. Uma porta aberta. Pergunte como eu enxerguei isso de longe, mas eu vi uma portinha verde aberta aqui, ó. Achei. Aleluia, vamos entrar. Ah, meu Deus do céu, véio. Por que que eu tô jogando esse jogo? Rapaz, acho que esse jogo é barato, hein? Se vocês quiserem. Acho que agora dá pra tirar a lanterna, beleza. Tá, vamos checar logo tudo desde o início. Vamos checar aqui o banheiro, ver se a gente acha alguma coisa. Então, um lugarzinho de fazer cocô. De boa. Não tem nada. Super tranquilo. O jogo parece ser tranquilão, sem mais delongas. Olha o carrinho aqui. Aqui tá fechado. Vamos avançar, né? Aqui tem uma porta. De boa. Deu pra abrir tranquilo. A gente tem um celular que a gente ainda não achou, parece, hein? Parece que a gente vai ter opção pra pegar um celular, cara. Eu ainda não joguei esse jogo, tá? É que eu vi lá nas opções que tem como puxar um celular. Eu não consegui aqui ainda, então. Então ainda eu vou ter que achar. Tranquilos? Deixa eu fechar essa porta. Cara, por que que... Até o barulho da porta fechando dá medo, mano. Dá vontade de sair daqui já. Borracha. Ô, rapaz. Que porra foi aquela ali, mano? Eu vi um carrinho andando ali, hein, velho. Sei não, hein. Que essa porra que caiu, mano. Eu vi um carrinho entrando aqui, tio. Porra, pior que a única coisa que eu tenho pra me defender é uma lanterna, mano. Ó, a única coisa que eu tenho é isso aqui. Calma aí. Ih, carrinho, por quê? Por quê? Por que você se mexeu, desgramado? Faz isso não, porra. Aqui parece que não tem nada pra gente pegar. Eu tô indo... Opa, tem uma coisa aqui, Opa, o que que a gente pegou? Rodar. Calma aí. Gira, é isso. Ah, isso aqui parece que é uma foto deles, alguém da Rússia indo pra Lua. Parece, né? Tem um foguete aqui atrás, negócio de astronauta. 60 horas, sei lá. Aqui é o nome do pessoal. Tá, pelo menos achamos uma parada. Não foi à toa que a gente entrou aqui, né? Mas ainda não me interessa em nada aquilo ali, né? Porque o que, que eu vou fazer com isso? O personagem não pula. Já é uma coisa que a gente vai se ferrar, que eu tenho certeza. Se o personagem não pula, alguma coisa vai acontecer. Fecha essa porta. Pra lá a gente já foi. Vamos pra cá. Olha que porra é aquela ali, filha da puta! Vem cá! Oh! Чуть по голове не залетело. Caralho, você vê a criancinha correndo, velho. Filha da puta. Ei, dá pra gente passar aqui de boa? Não tá a criancinha. Essa escola скоро совсем развалится. Угораздило же этих малолеток сюда забраться. Ele tá falando que a escola é alguma coisa, tá ligado? Ó, tá trancada. Criancinha passou correndo e trancou. Não entendi essa, mas tá tranquilo. Vamos ver essa paradinha aqui que a gente não olhou. Pode ser que ela estava aqui, né? Cara, o áudio aqui do meu jogo tá muito alto, mano. Se der alguma coisa, eu tenho certeza que meu coração vai acelerar. Eu acho alguma coisa. Opa, pegamos a chave, de boa. A chavezinha já pegamos. Vamos sair desse local aqui, velho. O demôniozinho subiu ali, hein. Aquela criancinha do caralho, hein. E aí, mano, eu tenho certeza que na vida real... Pra começar, eu não queria nem entrar daqui, mas... Caralho, eu pensei que eu tinha visto alguém lá no fundo, mano. Mentira, que eu virei errado, eu pensei que tinha alguém lá no fundo. Eu não teria nem entrado aqui, mas se eu visse aquela menina subindo ali, ela ia morrer aqui, mano. Eu não ia subir não, velho. Aí, abriu. Tranquilo. Entramos aqui de boa. Tem um ratinho aqui. Ó, aqui tem outra coisa, hein. Achamos uma moeda. Uma moeda de 20... Como é que é o nome da moeda? Rokek? Rolek? Não faço ideia, essa é moeda russa, velho. Algum...
É algum nome desse jeito aí em russo. Eu não falo russo. Aqui não tem nada. Parece que por aqui também não tem. Ô, caralho, que susto, porra! Calma aí, velho. Esse porra morta ali eu vou olhar depois. Ih, rapaz, ferrou, hein? Ferrou. Черт, это же Саня. Он должен был puta que пареу сегодня. Как всегда. Ô, filho da puta! Caralho, véi! Caralho, que porra é essa, véi? Caralho, um brutamonte, dá uma porrada. Peguei meu óculos. Deu pra enxergar de boa. E agora, onde que eu tô? Que brutamonte desgraçado, cara. Deixa eu ter que dar um jeito de sair daqui. Ó, tá aberto. Calma aí. Ih, rapaz, essa luz aí é foda, hein? Ó, o cara traz pra cá e pra matar, mano. Vamos pegar essa porra aqui. Que é isso aqui? Tranquilo. Pegamos nossa lanterna de volta. Dá pra abrir isso aqui? Ia! O cara tá aqui? Чтобы мне где-то спрятаться. A porta não quer abrir ali, mano. Que é aquilo? Demônio! Abre! Não! Sai! Ah, não! Caralho! Puta que pariu, velho! Já morri! E aí, o que acontece? Vou pro menu e começa tudo de novo? Last save, deixa eu ver onde a gente vai voltar. O Venta, meu Deus, é que mano, a porta tá trancada, só tem aquela porta lá que ele tava. Deixa eu ver onde a gente vai nascer. Tá, a gente nasceu aqui, tá. Cara, só tem aquela porta pra sair, onde que ele tá, velho. Só tem aquela porta, por onde eu vou passar, mano? Ó, aqui a gente abre a porta, tranquilo. De boa, vamos devagarzinho. Ó, é só deixar o contra apertado, ele não ouve o meu passo. Ó, a gente pegou aqui, tranquilo. Fica aí, desgraçado. Essa porta vai abrir agora? Mano, a porta não abre, velho. O que eu tô achando? Tem que esperar ele fazer alguma coisa pra gente entrar naquela porta correndo, tá ligado? O que eu vou fazer? Eu vou tocar nela. E tem que dar um drible nele, eu acho, velho. Ó, vou fazer o seguinte, ó. Pegar aqui e apertar R. Vamos deixar. Vamos ver o que vai acontecer, velho. Ele vai ter que sair de lá, ó. Ó, saiu. Filho da puta, não vem pra cá, não. Ele tá andando. Tá andando. Ele tá aqui fora, mano. Eu vou abrir a porta rápido e vazar. Ai! Eu vi, caralho! Ele foi pra onde? Ele foi aqui, a menina! Deu certo! Filho da puta! Tem outro! Que porra é essa, mano? Já tô ficando louco aqui, velho. Olha ali! Corre, negada! Sai! Sai! Fecha a porta na cara dele. Sai! Caralho! Mano, na real, eu já teria essa. Vou sair daqui, velho. Calma. O que eu tenho que fazer, velho? Ele parou de vir atrás, tá? Subiu pra caralho agora, velho. A gente voltou tudo, mano. Cara, e aí, mano? O que eu vou fazer lá embaixo? Eu já descobri o que, é que tinha que fazer, não era só isso não? Eu tinha que ver que se tinha alguém aqui, eu já descobri, tem gente aqui. Posso ir embora? Ixi, porta na cara. Última vez que tava assim, não. Nós não se demos bem não, hein? Ô, caralho!
Ó. Olha isso, achamos o celular. Aí, caralho, aperta U. Ô, louco, agora sim, mano. Tá aí, o que, que tem no celular, mano? Só tem a hora? Mas me ajudou pra caralho essa hora, porra. Meu Deus, que porra é essa, velho? Ô, caralho! Não me matar de susto, não, porra. Quem é essa porra? Meu Deus do céu, velho. Que isso? O que tá fazendo esse barulho, demônio? Abriu aqui sozinho, abriu sozinho. Eu nem abri essa porra aqui, calma aí. A porta tá trancada, tá trancada. Aí, ó, não bugou porra nenhuma não. Só continuar. Por que aqui, mano? Por que aqui? Tava um barulho do caralho aqui, ó. Acho que acabou o jogo, hein, rapaziada. Acho que aqui é o fim do mapa, tá vendo? Tem uma quadra. Agora a gente joga basquete e bola, mano. Acho que é melhor a gente acabar o vídeo por aqui. Acho que isso aqui é o fim. É não? Será? Ô, oh, porra! Que é? Que você tá querendo? Tá, mas não tem como responder. Pô, parece um buzzer de caminhão, velho. Que tem? Tem nada aqui, tem nada aqui. Isso aqui é um negócio de ginástica, parece, né? Opa! É chave, chave. Tô vindo passo. Apaguei a luz. Tem alguém aqui. É aquele cara, mano. Tem que ficar parado, tem que ficar parado. É aquela porra. Vaza, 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 vaza. Acho que vai dar pra abrir essa porta aqui, ó. Não deu, vai ter que abrir aquele portão. Vai lá, vai lá, vai lá. Lá no finzinho, lá, lá, lá. E é pra lá que a gente tem que ir, mano. Vai ter que ir pra lá, velho. Não tem como, velho. Tem que ir pra lá. Meu Deus do céu, velho. Vou fazer um walk aqui pra não ouvir meu passo. Tô aqui na direita. Como é que ele entrou, mano? Na direita? Você nem dá pra entrar, mano. Meu Deus, faz barulho não, porra. Ô, caralho. Help me. Porra, é você que tem que me ajudar, porra. Ih, cadê o cenário do jogo, mano? Carrega o cenário. Porra, cenário, ajuda, né, fi? Desse jeito eu não consigo jogar, né? Aqui tem cenário, e aqui não? Carrega, porra. Meu Deus, quando eu fico agachado o cenário não carrega, mano. Puta que pariu. Daqui a pouco eu tô bugado, mano. Eu tô debaixo do cenário já, ó. Ó, tô debaixo do cenário, ó. Fudeu. Tá aí. Olha onde eu fui parar agora. Debaixo da escola. Ah, meu Deus do céu. Agora não sai, mano. Puta que pariu. Caralho, esse celular me ferrou, mano. Oh, help me. Me ajuda, você que tem que me ajudar, porra. Ferrou, ferrou. Não consigo mais sair daqui, ó. Tô no chão da escola. Ah, mano, na moral, velho. Ih, ferrou pra caralho. Bom, se vocês quiserem que continue essa porra aqui, deixa nos comentários. Que aí eu vou chegar até nessa parte aqui e a gente continua, beleza? Então, deixa o like aí. Que pelo like eu vou ver se vocês gostaram mesmo. Então, vamos, falou, falou, fui, velho. Oh,